vamos que vamos, galerinha! Voltamos aqui com ele, Jack Sparrow, para enfrentar o terceiro boss do jogo Dark Souls 3. Vamos lá, galerinha. Jack Sparrow aí, esse belo pirata, Jackzinho, enfrentando os bosses do jogo Dark Souls 3, as aventuras de Jack Sparrow. Vamos enfrentar o terceiro boss. Lembrando, galerinha, chinelada no joinha. Não esqueça da chinelada no joinha. Quem puder se inscrever, se inscreva. E vamos partir para o terceiro boss. Vamos lá. Vambora. Árvore da madeira apodrecida. Vamos lá. Morre logo, rapaz. Já foi aqui? Já foi aqui. Mãozão. Chamou aí, rapaz. Finite, galera. Rapid Bupt. Mas não deu nem pro cheiro. Foi perfect. Mas foi perfect, jovens. Poxa vida, galera. Perfect. No terceiro boss aí com o Jack Sparrow. Nossa. Será que chegou algum tempinho bom? É, galera, vamos partir pro próximo. Infelizmente, foi rápido demais. Jack Sparrow tá afiado aí com essa bela arma dele, o sabre dele. E vamos lá. Que vamos então no terceiro, no próximo boss, galera. A gente volta com mais Jack Sparrow. Beleza, galerinha? E fui!